Estou parando com esta minha correria. Se vale a pena, eu confesso que nem sei. Pois o cansaço me abordou no meio da estrada. E muito triste, aborrecido, eu chorei. De uma coisa todos podem ter certeza: tudo que faço com meu canto é por amor. E a mensagem que transmite a minha voz foi o presente que ganhei do meu Senhor. Durante anos eu corri por essa estrada e está livre para quem quiser seguir. Se tem amor, eu recomendo siga em frente, que a recompensa você pode conseguir. E a concorrente já apanhou, já tá no passo. Vai. Nem começou o programa, já estão lá. Estou parando com esta minha correria. Se vale a pena, eu confesso que nem sei. Pois o cansaço me abordou no meio da estrada. E muito triste, aborrecido, eu chorei. Coisa todos podem ter certeza: tudo que faço com meu canto é por amor. E a mensagem que transmite a minha voz foi o presente que ganhei do meu Senhor. Durante anos eu corri por essa estrada e está livre para quem quiser seguir. Amor, eu recomendo siga em frente, que a recompensa você pode conseguir. Sucesso. Boa noite, Brasil! Estamos no ar ao vivo com mais um Viva a Vida para todo o Brasil, com a plateia mais bonita e mais jovem deste país. Alguém que veio pela primeira vez aqui hoje, levante a mão. Sejam bem-vindos vocês que vieram pela primeira vez. E não se assustem com aquelas e aqueles que estão aqui toda terça-feira. É. Sejam bem-vindos, obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. Quero dizer que estava com saudades de vocês, muitas saudades. Quando eu fico uma semana sem ver vocês, eu fico muito triste. Imagina quando vocês morrerem e eu não verem vocês nunca mais. Eu vou ficar mais triste ainda. Mas isso vai demorar alguns dias, aliás, alguns anos ainda. É. Então eu quero cumprimentar todos vocês, queridos telespectadores deste país, deste meu programa Viva a Vida, o nosso programa Viva a Vida. Que Deus abençoe vocês. Entramos cantando uma música para homenagear aquele grande cantor, aquele grande homem, o nosso querido José Rico, que hoje faz 5 anos que nos deixou, mas deixou um legado para a música sertaneja, para o Brasil, com as suas belíssimas canções. A gente até podia fazer um trechinho, maestro, um trechinho de cada música do Milionário José Rico. Escolhe uns 3, 4 sucessos, a gente canta um trechinho e homenageia. Isso! Na palma da mão, assim, ó. Tchau! Tchau! Segura, que só tá começando, Viva a Vida! Vamos lá! Quem sabe canta e quem não sabe dança. Vai lá. Depois de muito tempo acordado, já cansado de tanto sofrer, esta noite dormi um pouquinho. Você apareceu em meu quarto.
sorrindo me estendeu a mão, se atirou em meus braços e beijou-me com emoção. E matando a paixão recolhida num delírio de felicidade, em soluço você me dizia: amor, que saudade. De repente, em menos de minuto, você se transformou no vulto e logo desapareceu. De repente, em menos de minutos, você se transformou no vulto e logo desapareceu. Agora eu quero ouvir vocês comigo assim. Quando acordei, não te vi, que desespero. Bonito, quero ouvir, vai lá. Minhas lágrimas molharam a fronha do meu travesseiro. Quero ouvir, segura. Meu bem, como é maravilhoso sonhar com você. Amor, como é triste acordar e não te ver. Outra, mais uma pro Zé Rico. Vai lá, o que que vai sair? Se daquela que vem os trompetes, mostra os trompetes lá embaixo. Vai lá, vai. É sempre assim, amigo. Posso perder tudo na vida, mas o amor da mulher amada nunca vale. Vai. Você agora vai decidir qual de nós dois será o homem que você quer para viver. Assim não posso continuar. Durante o dia e quando é noite, tem que voltar. Quero ouvir, só você, vamos lá. Se eu tiver duas camisas, a mão é rico. E alguém chegar com frio, uma eu darei. Um abraço pro Beto aí de Guapiana. Oi. Mas o amor sou. Mais querida, consentirei. Outra, mais uma, vai lá. Nesta longa estrada da vida, vou correndo e não posso parar. Zoom, né? Nesta longa estrada da vida, vou correndo e não posso parar. Na esperança de ser campeão, alcançando o primeiro lugar. Na esperança de ser campeão, alcançando o primeiro lugar. Mas o tempo cercou minha estrada, cansaço me dominou. Minhas vistas se escureceram e o final da corrida chegou. Agora aquela lá do fundo do baú, maestro. Aquela bem antiga, do modão antigo. Qual que é? Como é que é essa, meu querido? Como é que chama essa música? Cansado, desiludido, sereia. A música, como é que chama o nome da música? Sereia. Cansado, desiludido é como começa a música. Isso. Aí. Cansado, desiludido, saí procurando lugar pra ficar. Caminhando
sem rumo certo, até que cheguei à beira do mar. Segura, Felipe, vai lá. Ao ver o bater das águas que vinham de encontro beijando a areia, de repente ouvi o cantar tão apaixonado de uma sereia. Agora são as sereias que vão cantar. Peraí. As sereias vão cantar no auditório. As sereias vão cantar e nós vamos pegar e... ok? Tá certo? Só as baleias não. A sereia do mar, vai lá. Um, dois, três. Sereia. Seu cantar tão lindo encheu minha alma. Tá bom. Outra mais. Um outro modão do Zé Rico, vai lá. Estamos homenageando o Zé Rico. Faz 5 anos que nos deixou hoje. Oi! Qual que é essa? É o jogo do amor, essa é boa. Com meu dinheiro eu comprei de tudo. No jogo da vida eu nunca perdi. Quero ver. Com meu dinheiro eu comprei de tudo. No jogo da vida eu nunca perdi. Mas o coração da mulher querida parece mentira, mas não consegui. E aí, Felipe? Ela desprezou a minha riqueza, com toda franqueza me disse também que gosta de outro com toda pobreza, e do meu dinheiro não quer um vintém. Nas demandas que tive na vida, o dinheiro me fez vencedor. Mas agora perdi a partida, o meu ouro não teve valor. Meu rival era um pobre coitado, não devia ser um ganhador. No entanto, é o felizardo, eu fui derrotado no jogo do amor. Essa é a parte que eu mais gosto. Compreendi que nem tudo é dinheiro, e nem tudo se pode comprar. O amor, quando é verdadeiro, é de graça pra quem sabe amar. Eu fico olhando e observando os modões, por exemplo, que Milionário José Rico cantava, e tantas outras duplas, como por exemplo daqui a pouco Felipe e Falcão, que vão estar aqui no palco, e tantos outros e outras duplas maravilhosas. Vamos aplaudir Felipe e Falcão. Eles estão ali atrás, daqui a pouquinho vai ser com eles. Mas eu fico imaginando o seguinte: não se faz mais hoje músicas bonitas, com letras bonitas como essa. Essa música, a música antiga, por exemplo, tem uma mensagem bonita. Compreendi que nem tudo é dinheiro, e nem tudo se pode comprar, porque o amor, quando é verdadeiro, é de graça para quem sabe amar. Olha que coisa bonita isso daí. Que frase bonita, que mensagem bonita. Você que pensa que tem dinheiro e pode tudo, você não é nada. É. Você pensa que você pode comprar tudo, não pode nada. Vai morrer. Vai para a cova. É, quem é rico gosta de cremar, mas vira pó do mesmo jeito. É bom que queima mais rápido e não fica fedendo na terra, dando mais trabalho e sujando, servindo de adubo. E o pior de tudo é ir para o inferno depois, né? Que no caso de muitas de vocês, claro, todas vocês vão para o céu, nenhuma de vocês vão para o inferno, porque eu não vou deixar vocês irem para o inferno. É. Eu vou estar lá para defender vocês. É. Exato. Compreendi que nem tudo é dinheiro.
pode comprar. O amor, quando é, é o quê? É de graça pra quem sabe amar. Tem mais uma, maestro? Essa aí, essa é boa, vai lá. Essa é escravo do amor. Vai lá, neguinho. Vai. Essa é boa. Canta, miserável. Aumenta o microfone do neguinho ali. Isso. Vai lá. Isso. Se for pra ser seu escravo, mil vezes a vida que levo. Se for pra viver humilhado, teus carinhos mesquinhos não quero. Prefiro levar esta vida assim como estou vivendo. Aliás, para um pouquinho, deixa eu falar sobre isso. Essa música eu gosto. Se for para ser seu escravo, mil vezes a vida que levo. Tem muita gente que me pergunta por que eu não casei. E aí o pessoal diz, por que que você não casou, padre? Tão jovem, tão bonito. É. E o senhor quis ser padre. Porque eu queria dizer para vocês o seguinte. Eu fico olhando hoje muitos casamentos e fico pensando. Antes só do que mal acompanhado. Primeiro. Se for para ser o seu escravo, mil vezes a vida que levo. Se for para viver humilhado, teus carinhos mesquinhos não quero. Eu tenho amigos, pessoas inclusive do meu convívio, casais, que eu fico olhando e observando e pensando o seguinte: meu Deus, como é que a mulher se permite a uma situação dessas? Ou às vezes, como é que o marido se permite a viver uma situação dessas? Quantos casamentos falidos? Quantos relacionamentos destruídos? Quantos relacionamentos hipócritas? Você é casado ou casada para mostrar para a sociedade aquilo que você na verdade não é e não vive? Quantos e quantos homens e mulheres que vão dormir toda noite frustrados, cansados, deprimidos? Eu gosto muito de ir nessas festas da sociedade. Aliás, eu sou convidado para... Eu gosto de ir em velório, gosto de ir na cadeia, gosto de ir no asilo, gosto de ir no orfanato. Eu não vivo publicando essas coisas nas redes sociais, mas eu vou em todos esses lugares. Também não vou me aproveitar da situação para dizer que sou bonzinho, que eu não preciso disso. Eu aprendi com a minha avó que o que uma mão, que a mão direita faz, a mão esquerda não precisa ficar sabendo. Então hoje está todo mundo hoje com as redes sociais, usando as redes sociais para mostrar que é bonzinho, tá fazendo. A pessoa faz a caridade e posta. Eu doei tanta cesta básica no Natal. Como se o povo só passasse fome no Natal. Depois o resto do ano não vai comer. E aí, aproveita até da morte. Morre um artista e nego bota a foto lá e posta. Meu amigo, você era tão bom. Nunca nem viu a cara da pessoa. É. Às vezes, entre os artistas mesmo, tirou a foto porque... numa ocasião, na televisão, no show, tirou e pronto, acabou. Não tem nem aquela intimidade. Mas para dizer, voltando ao que eu queria, o que eu estava falando antes. Quantas pessoas que se permitem viver uma vida de infelicidade, de tristeza, de angústia, de depressão, de sofrimento, de solidão, porque existem casais que estão casados até hoje, mas ambos vivem na solidão. E aí você vai naquelas festas da sociedade, como eu dizia, e entra o marido com a mulher de mão dada. Vem aqui, Vanessa. Eu vou mostrar como é que é. Vem aqui. Que é desse jeitinho, assim. Isso. É. E entra. Isso. E aí, só que a esposa está de sapato alto. Isso. Exatamente. Com colar, com cabelão aqui, com a bolsa de cá. Isso. E está tendo a festa. E entra os dois. É. Antes de chegar no local da festa. Está tudo assim. Um lá, outro cá. Isso. E já bate o carro, abre a porta, que eu já vi essa cena. É um desce para lá, outro desce para cá. Aí você não vale nada mesmo. Me xinga, pode me xingar. Você não. É.
Você tem que me xingar, porque quando o marido xinga a mulher xinga o marido. É assim que funciona. Aí começa a brigar, aí de repente encontra no estacionamento com o doutor lá na... meu amor, vem cá, como é que você tá? Aí chega o doutor: nossa, dona Vanessa, que bom ver a senhora. Aí ela ainda pega na minha mão e ainda bota assim, ó, aqui, ó. Ela cruza aqui, isso, pra mostrar que é casado. Isso, que tá pertinho. Quanto tempo eu não vejo a senhora. Aí dá um beijinho de cá, um beijinho de lá. Aí ela pega e fala: amor, nós vamos sentar onde, amor? Aí vem tudo: aqui, meu benzinho, vem cá. E senta na mesa, isso. E os dois tá pra se matar. É um odiando o outro. E vem o outro e cumprimenta. E vem as fotos. E chega na hora da foto. E a mulher abraça, aperta. E faz um carinho. E beija. Termina a festa, o pau come depois na casa. Um vai pro lado. É a vida de hipocrisia que muitos de nós estamos vivendo. Por isso que, se for para eu ser escravo de uma situação, mil vezes a vida que eu levo, mil vezes, você tem que estar feliz, sendo casado, sendo solteiro ou sendo viúvo. É melhor você estar só do que mal acompanhado. É bonito o sacramento do matrimônio quando é bem vivido, mas é tão triste quando é vivido uma vida de matrimônio mentirosa, farsa, falsa, hipócrita. Na casa o pessoal se mata, pai, mãe, filhos. E na festa e na igreja todo mundo de mãos dadas. Que triste. Eu não quero viver essa vida. Eu não desejo que você viva isso, meu irmão. Eu não desejo que você viva mais a vida da mentira, da hipocrisia. Você tem que ser autêntico, tem que ser coerente. Aliás, mais do que nunca, você tem que ser feliz. Deus nos criou para sermos felizes. Jesus disse: eu vim para que você tenha vida, e vida em abundância, e vida em plenitude. E abundância e plenitude do quê? De alegria, de paz, de amor, de prosperidade, felicidade. Nós começamos a quaresma agora, tem uma semana. Alguns dias atrás, há cerca de quase 10 dias, tínhamos o carnaval. E aí você acompanhou pela mídia, pelas redes sociais, uma multidão nos estados, no Rio de Janeiro, aqui em São Paulo, em Recife, no Nordeste, em Salvador. Não tinha mais como você chegar nessa cidade, porque era uma multidão. E todo mundo pulando carnaval. Tudo bem, legal. Um dia alguém me perguntou: padre, é pecado eu ir para o carnaval? Eu disse: depende. Depende para onde você vai, com quem você vai, com que roupa você vai, o que você vai fazer, o lugar aonde vai estar. Para você saber se é pecado ou não, você tem que fazer esse checklist. Eu não preciso te dizer se é pecado ou não, você vai descobrir no final se o que você está fazendo e para onde você está indo é um lugar decente ou não. Se o que você vai fazer é pecado, é certo ou errado. Basta você fazer um checklist. Mas eu quero dizer o seguinte: todo mundo pulou carnaval. Cheio as avenidas, as ruas, as praças, os blocos. Quarta-feira de cinza, as igrejas cheias também. Que eu acho que depois que você erra tanto, aí procura a igreja para amenizar um pouco o seu problema. Vai receber a cinza. Tem gente que vai para receber a cinza, porque achando que a cinza vai te salvar. Seu idiota. A cinza é para lembrar que você veio do pó. Quando o padre passou a cinza na sua testa na quarta-feira de cinza e fez o sinal da cruz, ou colocou na sua fronte, na sua cabeça, ele disse assim: lembra que tu és pó, e para o pó tu retornarás. Convertei-vos e crede no Evangelho. Esse é o significado da cinza. Não é para você salvar. Não adianta você errar o final de semana todo, depois na quarta-feira e receber a cinza. Não vai resolver nada. Um amigo me dizia, eu até citei isso na missa que eu celebrei lá em Brasília com o padre Moacir Anastácio, na paróquia São Pedro em Taguatinga. Eu dei esse exemplo de um amigo que disse para mim assim: eu, padre, estou aproveitando agora no carnaval. A gente sentou para tomar até um chope juntos. Eu estou bebendo até depois da manhã. A partir de quarta-feira de cinza eu não bebo mais.
Aí eu vou ficar 40 dias sem beber. E aí tem muitos de nós que fazemos isso. Eu vou ficar na quaresma. Na quaresma eu não como chocolate. Na quaresma eu não como picanha. Na quaresma eu não vou... Vou ficar 40 dias sem beber. Por que que você fica 40 dias sem beber e depois bebe o resto do ano? Vai resolver alguma coisa? Não vai adiantar nada. Por que que você tem que esperar chegar a quaresma para poder parar de beber? Por que que você precisa esperar passar o carnaval para começar a parar alguma coisa que está fazendo mal na sua vida? Por que que você tem que esperar segunda-feira para começar o seu regime? Por que que não começa hoje? Por que que não começa agora? Não, a partir de segunda-feira eu vou começar a fazer o regime. A partir de segunda-feira eu vou começar a fazer academia. A partir de segunda-feira eu vou parar de beber. A partir de segunda-feira, por que que você só quer fazer as coisas a partir do tempo que você determinar? Quando na verdade Deus já determinou o tempo para você, já disse, quer ser feliz? Viva isso, sempre, todos os dias na sua vida. Viva a palavra de Deus. Por que tem que esperar? Cuidado, você que está esperando demais, viu? O tempo, ó, passa. E passa muito rápido. Voa. Você vai olhar para trás e vai dizer, quanto tempo perdido. Esperei demais. Esperei muito. Cuidado para você não perder muito seu tempo. E se você acha que já perdeu o tempo, dá tempo de recuperar a partir de hoje. A partir de agora. Não espere o amanhã. Olha um ditado popular, já escutaram? Não deixe para amanhã o que você pode fazer hoje. Quantas vezes Deus nos ensina através de coisas muito simples, mas a gente não quer entender. Eu não sei nem porque eu estou falando isso. Eu estava cantando a música do Zé Rico e agora já cheguei num outro assunto. O que tem a ver a música do Zé Rico com o que eu falei? O povo nem aplaudiu, sinal que eu falei um monte de besteira aqui, não é? É. E não precisa também ser incentivar o pessoal a bater palma, não? Qual que era a música que estava cantando mesmo? Se for pra ser seu escravo, mil vezes a vida que levo. Se for pra viver humilhado, teus carinhos mesquinhos não quero. Prefiro levar esta vida assim como estou vivendo, sem ter o direito de nada. Sei que aos poucos estou morrendo. Segura, Mariano, vira a câmera assim. Seus costumes na intimidade é o que faz muito mais eu sofrer. Só me resta um cantinho qualquer onde eu possa cair e morrer. Deixa eu falar da nossa agenda de shows agora desse mês de março. Atenção, Brasil, coloque aí, diretor, por favor, o telefone do contato do Ivan. Para você que é prefeito e contratante do Brasil e quer levar o nosso show aí, o show do Padre Alessandro Campos e banda para a sua cidade, para a festa da sua cidade, a hora chegou. Quero agradecer o carinho do pessoal de Maracanaú, dia 14 de março agora. Estaremos em Maracanaú, na Praça de Eventos, a partir das 20 horas, hein? Você não pode perder, dia 14 de março, em Maracanaú, no Ceará, na Praça de Eventos, às 20 horas. Depois, no dia 30 de março, nós vamos estar em Barrocas, na Bahia, na Praça São João. É o aniversário da cidade também, a partir das 21 horas. Obrigado, prefeito Jair de Barrocas. Atenção então, março, dia 14 de março, Maracanaú, Ceará. E dia 30 de março, em Barrocas, na Bahia. Tá passando, inclusive, aí, no rodapé da sua televisão, os outros lugares, tá? No mês de maio, nós temos shows em Lençóis Paulista, dia 6 de maio, Lençóis Paulista, São Paulo.
é no recinto de exposições, José Oliveira Prado. É um grande evento conhecido como Facilpa, a partir das 20 horas. Também um abraço para o prefeito municipal, senhor Prado. Depois, dia 9 de maio, vamos estar em Contagem, Minas Gerais, na churrascaria Carretão Trevo. É às 22 horas. Esse é um show numa churrascaria grande que tem ali na rodovia Fernão Dias, ali em Contagem. É uma churrascaria enorme, vários artistas, os artistas mais importantes desse país, do Brasil, sempre fazem show lá, porque eles fazem um bem bolado com o show, incluso o jantar, o churrasco, enfim. Quero agradecer ao Ederson Clayton. Então, dia 9 de maio, em Contagem, Minas Gerais, na churrascaria Carretão Trevo. Vamos lá para o mês de junho. Dia 6 de junho, nós estaremos em Parnaíba, no Piauí. Estádio Verdinho, é um show muito bonito, que se chama Show de Amor e Fé. A partir das 21 horas, vai ser no estádio, hein? Agradecimento mais uma vez e o carinho ao Dom Juarez de Souza, que é o bispo da diocese de Parnaíba, no Piauí. Dia 6 de junho, então, no Estádio Verdinho, você não pode perder o Show de Amor e Fé a partir das 21 horas e eu estarei lá com a minha banda, tá certo? Para você levar o show para a sua cidade, basta você ligar para o Ivan. O Ivan está aqui na nossa plateia, ele já está com o telefone celular ali ligado para atender a sua ligação e falar com você sobre o show. É o 0 operadora 11 99613 1215. 99613 1215. Solta o VT, diretor, aí para poder mostrar para o Brasil como é que funciona o nosso show. Vamos lá. O que tem a rosa tão desfolhada foi o sereno da madrugada. Leve para a sua cidade o padre sertanejo do Brasil. Tem alguém levando. Padre Alessandro Campos. O que é que eu sou sem Jesus? Um show inesquecível para toda a família. Muita música, fé e diversão. Encosta sua cabecinha no meu ombro e chora. Informações com Ivan Júnior no telefone 11 9 96 13 12 15. E da flor nasceu Maria, de Maria o Salvador. Padre Alessandro Campos, um show inesquecível. Paixão me desengano, estou ficando doente, só tristeza e saudade. Muito bem, vamos aplaudir então mais uma vez a nossa banda que viaja com a gente para fazer esse showzaço maravilhoso aí para todo o Brasil. Mais uma vez eu quero agradecer ao carinho de todos os prefeitos e prefeitas, mas de modo muito especial quero agradecer não somente aos prefeitos e prefeitas de várias cidades desse Brasil, que sempre contratam o nosso show, mas eu quero agradecer às esposas dos prefeitos e à sogra dos prefeitos. Porque graças às esposas e às sogras que obrigam os prefeitos a levar o show do padre Alessandro Campos. Então, eu quero agradecer o carinho de todas as pessoas que vão lá e diz: prefeito, tem que trazer o padre Alessandro aqui para a cidade para fazer um show aqui na nossa cidade. E isso tem surtido bastante efeito. Muita gente ligando para nós para poder levar o nosso show. E eu quero agradecer, inclusive, o carinho de lugares que nós já estamos voltando. Nós já fizemos shows, por exemplo, 3 vezes no mesmo lugar, na mesma cidade. E isso prova que a gente foi e nós fizemos, inclusive, um show que agradasse a população. É por isso que, como se diz, o bom filho, a casa retorna, não é isso? Então, muito obrigado a vocês que já participaram, que já contrataram o nosso show e que, ainda assim, liga para a gente: não queremos o padre na nossa festa esse ano de novo. Queremos o padre na nossa cidade esse ano de novo. Muito obrigado pelo carinho e pelo respeito de cada um de vocês, tá certo? Depois eu vou falar mais, o que vai sair agora? Capricha, um trechinho, vai lá. O que é essa? Ah, vontade dividida. É do Zoom também, ok. Eu queria ter você no meu caminho. Acordar, sentir que não estou sozinho neste quarto. Isso. Inventar um paraíso pra nós dois.
e falar do sonho lindo que ficou depois do nosso amor. Apesar do teu silêncio quase não dizer, eu me sinto um passarinho sem poder voar. Eu preciso urgentemente me redescobrir neste seu olhar. Eu preciso da verdade pra viver a vida. Despedida não vou mais chorar. O que quero é sentimento, força e coração quando te encontrar. Quero ouvir vocês. Deixa essa vontade dividida, quero estar na sua vida, caminhar o seu caminho. Trago essa verdade quase louca, libertar num beijo a boca, quando o sol amanhecer. Cadê o barulho? Metade bate no peito, metade bate atrasado. Ai, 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 ai. Meu coração tá naquela. Um terço bate por mim, dois terços bate por ela. Gostei da música. De que música é essa, Felipe? Zezé. É do Zezé de Camargo. Eu nunca ouvi essa música. Como é que chama essa música? Coração de Vidro? Gostei. Faz o trechinho de novo do Coração. Como é que é? Ai, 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 ai. Meu coração tá pisado. Metade bate no tempo, metade bate atrasado. Ai, ai, ai. Meu coração tá naquela. Um terço bate por mim, dois terços bate por ela. Boa essa música, não conhecia, vou aprender ela, viu, maestro? Vou aprender, porque essa música tem tudo a ver com as velhas que assistem a gente. O coração bate atrasado, entendeu? É. Então, as que estão aqui, tudo o coração bate atrasado. Então eu vou fazer essa música em homenagem às velhinhas que assistem o Padre Alessandro. Deixa eu aproveitar a oportunidade para mandar um abraço aqui para o meu grande amigo, o Padre Vicente da comunidade Betânia. Queria que vocês prestassem bastante atenção no que eu vou falar agora. No final de semana agora, próximo, vai acontecer um evento muito importante lá em São João Batista, em Santa Catarina, do lado, pertinho de Balneário Camboriú. Eu sei que vocês conhecem, muitos de vocês conheceram o Padre Léo. Lembram do Padre Léo, aquele que ia muito na Canção Nova, e ele converteu milhares de pessoas com a sua pregação, com o seu jeito de ser. Ele gostava de contar piadas. E de repente, o Padre Léo teve um câncer. E a última palestra que ele deu lá no Rincão da Canção Nova, eu até quero ver depois, viu, diretor, se a gente mostra um pedaço desse vídeo na semana que vem. Hoje não dá tempo. Mas do Padre Léo, quando ele está lá na Canção Nova fazendo uma pregação, e o título da pregação é Buscai as Coisas do Alto. No final da pregação, ele já está bem debilitado, ele se senta e canta a música Alô Meu Deus. Foi a primeira vez que eu ouvi na minha vida a música Alô Meu Deus. E por isso eu regravei ela e eu sou apaixonado por essa música. Porque eu aprendi naquela pregação do Padre Léo coisas maravilhosas. Eu quero fazer um trechinho, pedir para o diretor e a produção preparar um trechinho para a semana que vem. Um videozinho de 2 minutos dele falando sobre essa pregação. E a gente mostrar aqui. Eu inclusive ia trazer hoje no programa, acabei me esquecendo. Eu tenho o privilégio de ter de presente as estolas do Padre Léo. Aquelas estolas que ele usava para celebrar a missa. E ele faleceu há 14 anos atrás. Foi exatamente no ano que eu fiquei padre. Ele deu essa palestra e em seguida ele veio a falecer.
estava cheio de metástase já por todo o corpo, enfim. E agora nós temos a feliz notícia de que ele foi declarado servo de Deus e este final de semana vai acontecer a missa no sábado, lá na Diocese de Florianópolis, de processo de abertura de beatificação do Padre Léo. E o padre Vicente, é meu amigo, que é hoje responsável pela comunidade Betânia, fundada pelo Padre Léo, me deu a feliz notícia e me convidou para celebrar uma das missas do Tríduo. Então vai ter missa quarta, quinta e sexta. Na quarta-feira, dia 7 de março, melhor, perdão, no primeiro dia, na quarta-feira, haverá uma santa missa celebrada pelo padre Diomar. Depois, no segundo dia, o padre Vitor. E no terceiro dia, eu, padre Alessandro Campos, no dia 6. Então, sexta-feira agora, lá na comunidade Betânia, aí em São João Batista, em Santa Catarina, eu vou celebrar a missa do terceiro dia do Tríduo, na sexta. E no sábado, 7 de março, a comunidade Betânia, aí no recanto São João Batista, vai presidir a missa o arcebispo, o bispo da diocese de Florianópolis. Ele vai presidir a missa juntamente com todos os postuladores que vieram de Roma e estão essa semana lá para poder iniciar, então, o processo de abertura de beatificação do Padre Léo. O Padre Léo foi sepultado aqui, em Cruzeiro, no interior de São Paulo. Depois ele foi trasladado para a comunidade Betânia, está sepultado lá. E esta semana foi desenterrado o corpo do Padre Léo e seus restos mortais estão lá. E dará, então, início, no próximo sábado, a abertura de beatificação deste grande homem. A este grande homem que certamente será santo, já é para nós ele já é santo, para mim ele já é considerado santo, mas a igreja agora começa todo o processo, e tão logo, se Deus quiser, nós teremos a feliz notícia de que ele será beato, e depois tão logo canonizado, para ele subir aos altares e ser venerado por nós cristãos católicos, mais um santo da nossa época. Então eu quero convidar você daí de região de Santa Catarina, vá participar da missa. Vai ter o tríduo, quarta, quinta. Eu estarei na sexta no recanto São João Batista, comunidade Betânia do Padre Léo. Quero cumprimentar o padre Vicente e todos os padres da comunidade e convidar você então a não deixar de participar desse momento muito importante. Sexta-feira, não sei o horário, 7:30 PM, recanto São João Batista, eu vou estar lá celebrando. Tem um vídeo do padre convidando o pessoal, não tem, diretor? Solta o vídeo dele, vamos lá. Você já ouviu falar do Padre Léo? Aquele grande pregador que usava piadas e fazia a gente rir e chorar ao mesmo tempo, mas fazia a gente mergulhar na essência do nosso coração e buscar a Deus com todas as forças? Pois é, no dia 7 de março, aqui no recanto da comunidade Betânia, em São João Batista, Santa Catarina, terá a missa de abertura do processo de beatificação do Padre Léo. E você é nosso convidado a vir participar. Nós, de braços abertos, aguardamos a sua presença e a sua visita. Vem rezar com a gente e participar desse momento especial. Vamos aplaudir então essa festa bonita. Obrigado, querido padre, pelo convite. Padre Vicente, todos os padres da comunidade. Sexta-feira, 7:30 PM, eu estarei aí, se Deus quiser, para poder celebrar essa missa. E no sábado, celebrar com o bispo de Florianópolis e todos os demais padres e convidados que estarão aí nesta Terra Santa para poder a gente dar início a esse processo da abertura de beatificação do nosso querido Padre Léo. E afinal de contas, por se tratar do Padre Léo e falar dessa música que eu gosto muito, deixa eu então relembrar esse momento desta canção que eu gosto demais, que chama-se Alô, meu Deus. Alô, meu Deus, fazia tanto tempo que eu não mais te procurava. Alô, meu Deus, senti saudades tuas e acabei voltando aqui. Andei por mil caminhos e como as andorinhas eu vim fazer meu ninho em
tua casa e repousa. Embora eu me afastasse e andasse desligado, meu coração cansado resolveu voltar. Eu não me acostumei nas terras onde andei. Eu não me acostumei nas terras onde andei. Diga pra Jesus Cristo que você também não se acostumou nas terras onde andou, nas terras da tristeza, do pecado, da angústia, do sofrimento. Cante e reze comigo assim. Alô, meu Deus, fazia tanto tempo que eu não mais te procurava. Alô, meu Deus, senti saudades tuas e acabei voltando aqui. Gastei a minha herança comprando só matérias. Restou-me a esperança de outra vez te encontrar. Voltei arrependido, de coração ferido, mas volto convencido que este é o meu lugar. Eu não me acostumei nas terras onde andei. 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 Curva a tua cabeça um minutinho, fecha os teus olhos, põe a mão no teu coração. Eu não me acostumei, vocês. De novo. Eu não me acostumei. Senhor nosso Deus, maravilhoso e eterno Pai, eu também, Senhor, não me acostumei nas terras onde andei, nas terras da tristeza, do pecado, da angústia, do sofrimento, da ignorância, da vaidade. Por isto, Jesus, eu quero te pedir nesta noite que o Senhor venha nos abençoar, a mim, Senhor, e a cada um destes teus filhos e filhas que estão nos assistindo agora. Derrama a tua graça, Senhor, sobre a vida desta pessoa, esta pessoa que está sofrendo, Senhor, esta pessoa que está angustiado e angustiada, triste, deprimido e deprimida, esta pessoa que não sabe mais o que fazer da sua vida, essa pessoa que deseja a cura, Senhor, a cura do câncer. Eu quero pedir a intercessão do Padre Léo para a cura de uma pessoa que eu amo muito, que por intercessão do nosso querido Padre Léo, este padre que eu amo muito, que tenho muito carinho, possa ser curado. Seja curado, querido padre, por este Padre Léo, através da sua intercessão. E que o sangue precioso de Jesus Cristo recaia sobre a sua vida agora. Aí, bem longe de onde você está, eu estou aqui em São Paulo e você em Brasília, o Senhor Jesus possa fazer a cirurgia e te curar agora de toda e qualquer doença que venha prejudicar o teu corpo ou a tua alma. E que você seja instrumento, continue sendo esse instrumento de libertação, de cura e de milagres na vida de muitos e muitas. E por intercessão do Padre Léo também, você, querido e querida, que deseja ser curado e curada do câncer, de qualquer outro tipo de doença, você possa ser agora abençoado por Jesus Cristo e abençoada por Ele. Que Deus possa te curar, te libertar e transformar a tua vida agora, em nome do Pai,
e do Filho, do Espírito Santo. E que você possa também pegar agora o seu copo com água. Aquele copo que você deixou aí pertinho da sua televisão ou aos pés de Nossa Senhora, para ser abençoado e abençoado. Que esta água que você vai agora beber, a água que simboliza também a vida, possa neste exato momento, ao ser ingerida por você, ao ser consumida, ao ser bebida por você, que esta água possa ir purificando e limpando todo o seu corpo, de toda doença, de toda enfermidade. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Eu não me acostumei nas terras onde andei. Vocês. Palmas para Jesus Cristo. Amém? Aliás, eu quero aproveitar a oportunidade para poder, por falar de saúde, eu quero agradecer a presença aqui de dois amigos, grandes amigos. Daqui a pouquinho eu vou chamar eles aqui, bater um papo com eles. Doutor Baeta, dá um sinal aí, doutor Baeta. Vamos aplaudir o doutor Baeta, que está aqui na nossa plateia hoje. E o doutor Pedro, também cirurgião dentista, conhecido por todos vocês. Nós nos encontramos lá no programa da Cláudia Tenório. Eu convidei ele para vir no programa e ele está me dando a honra da sua presença aqui. Doutor Pedro e doutor Baeta. Daqui a pouquinho nós vamos bater um papo para falar sobre saúde também. Que me domina e me faz bem. Fonte de água doce que matei minha. Vem cá, vem para cá, doutor Baeta. Vem para cá, eu quero falar com o senhor. Corre aqui. Pega o microfone para eu falar com o doutor Baeta aqui. Que me domina e me faz bem. A gente entre quatro paredes. Pode vir, doutor Baeta, vem cá. Vem cá. Que doce pecado você tem, que me domina e me faz bem. Pensei que você fosse fonte de água doce, me matei minha sede. Tá bom. Cadê o microfone pro doutor Baeta? Boa noite, doutor Baeta, vem aqui, por favor. Vamos aplaudir o doutor Baeta. Doutor Baeta, você já conhece. Passa o microfone para ele. O Brasil inteiro conhece o doutor Baeta, porque foi ele que pariu, não. Foi ele que fez o parto da Daiane, da Rebeca, que é minha irmã. Como é que fala? Você fez o parto da Daiane ou da Rebeca? Como é que diz isso, doutor? Da Daiane, né? Foi ela que deu a luz, então é dela. Ele fez o parto e eu acompanhei, nós nos conhecemos. Vocês viram, porque nós mostramos vídeos aqui no programa. E depois disso, o doutor Baeta ficou famoso, ficou chique. É. Inclusive, temos que dividir, viu, doutor? É. Nós temos que rachar, porque eu estou sabendo que o consultório lá está desse jeito, está cheio, assim. É bom. Aqui o nosso programa é assim, apareceu aqui. Só vai ver depois, doutor Pedro, amanhã, essas velhas fazendo a fila lá para arrumar a dentadura. Só vai ver só. É. Então, eu falei com o doutor Baeta, e o doutor Baeta é músico também. E nós nos tornamos grandes amigos, grandes irmãos. Nós somos hoje mais do que amigos, somos irmãos. E a palavra de Deus diz que quem encontrou um amigo encontrou um tesouro, não é isso? E eu achei um grande tesouro que foi encontrar o Senhor. Nós nos conhecemos nessa ocasião, vai fazer quase um ano. E a gente vem conversando, falando também sobre saúde, sobre os problemas da saúde pública e etc e tal. E eu sempre falo para ele, doutor, quando o senhor tiver um tempinho, dá um pulinho lá no programa. Padre, mas a agenda está apertada. Estou com o meu consultório cheio, a fila está grande e eu não tenho tido tempo, muitas cirurgias. E ele faz trabalha com a questão do câncer de mama e ele é focado nessa área. Daqui a pouco ele vai falar sobre isso. Então eu disse para ele, quando o senhor puder, dá um pulinho lá no programa para poder dar uma dica para as pessoas que estão nos assistindo. Para as velhas também tem câncer de mama, doutor? Tem, não tem? Tem. Tem, né? Tá. Câncer de mama é mais comum depois dos 50 anos. Tem certo. Antes, mas 65% das mulheres com câncer de mama estão acima de 50 anos de idade. Ah, então aqui está todo mundo escapado. É. Aqui ninguém vai ter, porque aqui é de 80 para cima. É. Mas é super importante, inclusive, eu estava conversando com a minha irmã, com a Thalita,
que eu chamo de filha, porque todo mundo sabe, já sabe que a criei desde pequena. E ela dizendo, ela falou para mim hoje: pai, hoje eu vou fazer a minha mamografia para ver se está tudo bem. Eu digo: olha, vai falar com o doutor Baeta primeiro, conversa com ele para ele te orientar. Mas é super importante a gente aproveitar do nosso programa, da nossa audiência, para também falar de saúde. As pessoas estão muito preocupadas, doutor. Eu estava falando, inclusive, agora no camarim, com essa história do coronavírus. É, até me perguntaram se vai ter a nossa viagem de navio. A nossa viagem de navio vai ter, sim, com certeza, está tudo certo. Vai ter a viagem da Europa em junho? Vai ter, sim, a viagem da Europa em junho. E aí tem uma ou duas velhas que ligam e dizem: padre, mas e a história do coronavírus? Inclusive, falei com o doutor: doutor, fale sobre isso. Por quê? O coronavírus é um vírus que ele está aí, ele existe. Aliás, ele existe há muito tempo já, não é de agora. Mas eu tenho a minha opinião sobre isso. Eu penso que nós estamos fazendo um alarme desnecessário. Veja, existem tantas e tantas outras doenças que matam muito mais do que o próprio coronavírus. Veja só, eu recebi uma pesquisa hoje. Claro que nós temos que nos cuidar, sem sombra de dúvidas. Não é para poder fingir que não está acontecendo, não. Mas eu recebi um dado hoje de uma pesquisa, doutor, em que em 2020, 70 mil pessoas, neste ano, já estão infectadas com a dengue. E o pessoal não está falando sobre isso. Nós temos 250 milhões de brasileiros e temos 2 casos. De coronavírus constatado. 2 casos constatados no Brasil, no meio de 250 milhões de brasileiros. E temos 70 mil infectados pela dengue. E aí ninguém fala. Então veja, percebam que existe, eu não sei, essa é a minha opinião, me perdoe, doutor, se eu estiver errado, o senhor me corrija, e se alguém estiver me assistindo, me corrija em relação a isso. Mas eu penso que a gente está fazendo um drama desnecessário. Que precisa se cuidar? Sim, precisamos nos cuidar. Mas sem esses dramas que tantas pessoas estão fazendo, desnecessário. Pessoa vai no carnaval, agora no carnaval, uma multidão de gente, todo mundo lá, se trombando um em cima do outro. E aí tem gente que diz: hoje eu beijei 10. Pessoa no carnaval, o sucesso é quem beija mais. Ah, eu beijei 20. Aí nego beija 10 bocas no carnaval, final de semana, quando é na segunda-feira, tá com álcool gel na bolsinha, passando álcool gel na mão o tempo todo. Olha que hipocrisia, né? Que ignorância, que falta de bom senso. Aí você tá lá no meio do carnaval, pula carnaval no meio de 20 mil pessoas, no outro dia bota uma máscarazinha e entra dentro do ônibus com a máscara. Então, que existe, existe. O doutor pode falar sobre isso. Que é real, é real. Mas não precisamos fazer esse alarde todo, porque as pessoas estão com medo até de sair de casa. Tem gente que diz que não vai para a missa. Aí eu não vou para a missa por causa do coronavírus. É. Ah, tenha santa paciência. Para a missa você não vai, miserável. Mas para o carnaval você vai. Para a confusão você vai. Então vai todo mundo. Doutor, fala para nós aqui. Boa noite mais uma vez, desculpa. Seja muito bem-vindo. É um prazer imenso receber o senhor aqui. Dê uma boa noite para o nosso povo, para o nosso Brasil. A todas. Vamos aplaudir o doutor Baeta. Isso. Fala sobre o câncer de mama, que é super importante. Eu acho até que mais importante falar do câncer de mama do que do próprio coronavírus. É, na verdade, o coronavírus, ele existe há décadas. Na década de 60 que ele foi identificado em maior quantidade. Dali para frente, certo. São vários tipos de coronavírus, são vários tipos de vírus que causam a gripe, e a gripe, qualquer tipo de gripe, pode matar. Não é o coronavírus, H1N1, são vários tipos de vírus de gripe que pode matar. Certo. Principalmente as pessoas com idade, ou seja, idosos, as pessoas imunodeprimidas, os transplantados, pessoas com mais chance de deficiência imunológica mais baixa. As grávidas, na verdade, elas estão com o sistema imunológico sobrecarregado, e isso aí aumenta o risco de... Tem que haver um cuidado, com certeza, não é isso? E é claro, a maior importância com relação à saúde é as pessoas terem cuidado. Com as pessoas infectadas, distância, cuidados higiênicos, lavar bem as mãos,
sempre carregar o álcool gel, quando não tem um lugar de lavar as mãos, ela tem o álcool gel. Os cuidados já estão passando pela televisão, pelos meios de comunicação, e realmente o câncer de mama, por exemplo, ele, na última estatística, tem mais de 17 mil pessoas que morreram por causa do câncer de mama. Olha aí. É, a estimativa para câncer de mama que deste ano é de em torno de 66.280 pessoas com câncer de mama. E dessas pessoas, em torno de um terço para menos, vai morrer por causa do câncer. É claro que o cuidado nós temos que ter, não é por causa do coronavírus. A questão de higiene, ela cabe em qualquer circunstância. E isso tem que ser tomado providência, claro. A gente tem que incentivar e que falar sobre a higiene, etc. e tal. Agora, a gente tem que se preocupar também com outras doenças, com outro tipo de doenças, que às vezes está matando muito mais, o câncer de mama, por exemplo, que é a área do Dr. Baeta, do que o próprio coronavírus aí, que no Brasil foi detectado apenas 2 casos no meio de 250 milhões de pessoas. Mas quem quiser saber mais sobre o câncer de mama, quem precisar até de uma orientação, talvez você que está nos assistindo tenha o câncer de mama e não precisa se desesperar também por conta disso, né, doutor? Porque o senhor, por exemplo, já fez várias cirurgias e tem várias pessoas que fazem o tratamento e que vivem bem e que não significa que vai morrer de hoje para amanhã, a pessoa fica desesperada, estou com câncer, vou morrer. Não, existe hoje tratamento. Então você pode acessar as redes sociais do Dr. Baeta, não é isso, Dr. Baeta? Que o senhor está sempre lá, sim, dando as suas informações e mostrando para as pessoas, dando dicas e até mesmo ensinando as pessoas como conviver com esse determinado tipo de problema, de situação. Quais são suas redes sociais, doutor? Eu tenho um Facebook, que é Adriano Baeta. Certo. O Instagram e o YouTube é dr.adrianobaeta, com certo. Um T só. DR de doutor. Isso. DR ponto doutor. Adriano Baeta, tanto no Instagram quanto no YouTube. No YouTube eu falo sobre câncer, sobre prevenção, sobre grávida. Maravilha. Várias orientações. É importante as pessoas terem acesso a orientações oficiais de profissionais. Legal. Que trabalham na área. Maravilha. Vamos aplaudir o doutor Baeta. Obrigado pela sua presença, doutor, pelo carinho. Deus abençoe. Mais uma música aí, maestro. Obrigado pelo seu carinho. Está aqui presente o Dr. Baeta, que fala para nós um pouquinho sobre o câncer de mama. Seja comigo que sou com você. Não seja bandida e não sabe o que quer. Muda de vida. Tá bom. É, muda de vida, pare. Isso. Muda de vida, senão vai me perder. Lembrando vocês, daqui a pouquinho nós vamos chamar aqui em nosso palco Felipe Falcão, que vai cantar todos os seus grandes e maiores sucessos. E vai ser só eles hoje fazendo o programa, vai ficar sensacional. Você não pode perder, tá certo? Felipe Falcão, daqui a pouquinho. Aliás, eu queria aproveitar a oportunidade que eu tô lançando hoje nesse programa aqui o mais novo cantor, que é o Maestro Saulo. Isso. Maestro, vem pra cá, senta aqui. Isso, chega aqui. Traz aqui. Podia. Pode aplaudir aqui o nosso maestro. Isso. Eu podia até, inclusive, abaixar um pouquinho essa luz, isso. Porque para fazer uma coisa mais assim, intimista. E falta um microfone pro maestro. Traz um microfone. Que a partir de hoje eu tô lançando para o Brasil esse pedestal. Isso. Ajuda aqui. Isso, vai lá. Tô lançando pro Brasil que vou começar a vender show agora do Maestro Saulo. Isso. E aí eu estou pensando o seguinte, para diminuir o custo, a gente vai fazer assim, a partir de hoje vamos fazer o show. Só eu e o Maestro Saulo agora. Então esse show é a metade do preço. Ele vai fazer a segunda voz para mim. E nós estávamos ensaiando. Felipe, cala a boca, fica quieto aí, Felipe. Isso. Então, o que nós vamos fazer, maestro? Mostra o que você sabe. Isso. Vai botar o microfone pra ele aqui. Isso. Hã? Então, ó. Isso aqui que é muito mais bonito aí, ó. Fica, como é que fala? Um show acústico. Não é isso? Pode vir, vem. Isso. É um show acústico, Maestro Saulo e Padre Alessandro Campos. Isso. E a esposa dele, essa hora, deve estar assistindo. Feliz da vida. A esposa. Então, é pra ela. Vai lá, maestro. Bem bonito.
Vocês vão ficar assistindo, prestando atenção, viu, neguinho? Que você também já não está prestando para mais nada. Você pode ficar quieto aí, que agora eu já achei que foi o maestro. Olha como é que faz. Como é que é que nós ensaiamos? Eu esqueci. Não, não é essa, não. Não atrapalha, Felipe. Fica quieto. É assim. Ah. Deixa eu tirar o catarro daqui do peito primeiro. Quando eu acordei pela manhã, tive vontade de apertá-la em meus braços. Só a saudade encontrei em seu lugar. Fui revivendo nosso amor passo a passo. Em pensamento eu ainda pude ter nossos encontros e a nossa primeira vez. Você tremendo dizendo eu te amo. Não é pra você cantar, miserável. Ô Felipe, vai tomar banho. Não atrapalha o negócio aqui. Pra fazer propaganda, você tá atrapalhando. Não olha pra lá, olha pra cá, mãe. Olha pra câmera, isso. Não era essa nota, não. Não era essa nota? Era. É. Não tinha o dedo assim? É, não era? É. É ficar mais alto. Não, vai ficar mais alto. O problema é meu, quem vai cantar sou eu. Quando eu acordei pela manhã, tive vontade de apertá-la em meus braços. Só a saudade encontrei em seu lugar. Fui revivendo nosso amor passo a passo. Em pensamentos eu ainda pude ter nossos encontros e a nossa primeira vez. Você tremendo dizendo eu te amo, embaraçando-se na sua timidez. Você marcou demais, como marcou. Me deu amor e paz, depois levou. Tento fingir que foi um sonho e que tudo acabou. Mas é impossível, sim, você marcou pra mim. Mas é impossível, sim, você marcou pra mim. Sucesso. Essa aí, vamos lá. Tô lançando a dupla. O padre e o corno. Corno não, o padre e o... Oi? Na casa que o meu bem mora, ao lado do seu portão, eu escrevi o seu nome dentro de um coração. Escrever meus sentimentos a quem passa por ali e saber quem já foi dono do amor que mora ali. É o anjo loiro dos cabelos cacheados, 1,75 m, meu pedaço de pecado. É uma paixão que rasga o peito pelo avesso, 35 de cintura, 100% que eu conheço. Ai, esse amor me mata, a saudade dói, solidão corrói, assaltando a entrada. Ai, entrou no meu peito, feito um passarinho, fez o seu ninho e não tem mais jeito. Oi? Porque nós vamos pro intervalo comercial e voltamos já já com Felipe Falcão. Vamos lá, maestro. Oi.